Então, galera, essa é a placa que vocês compram no Mercado Livre Bluetooth. Ela é baratinha, R$20, tá? Já vou explicar aqui para vocês aqui, é muito simples. É preciso que o seu som apareça aqui, ó, quando você aperta SRC, apareça aqui, ó, auxiliar in. Se não aparecer auxiliar in, o seu rádio não tem entrada auxiliar. Onde é a entrada auxiliar? Aqui atrás. Aqui, ó. Aqui atrás. Onde é a entrada auxiliar aqui, ó? Tá aqui. Deixa eu focar. Esse aqui é do cabo de iPod. Aqui é auxiliar e aqui USB. Certo? Então, vamos ver se ele vai funcionar. Ó, tem uma luzinha lá dentro piscando já. Ó lá. Ou seja, já chegou o sinal. Tá vendo? Tá funcionando lá dentro já.